Merci Paris. Bye. Falou que só menos 3 graus essa droga de boné às 5 da manhã. Cadê vovó? Chegamos em Belfort. A gente chegou na fábrica da Peugeot. Olha os carros antigos. Esse é meu. Esse lugar é lindo, eu não tô acreditando que eu tô aqui. A gente viu o Papa.